Olha, a Justiça do Chile decretou a liberdade do ex-jogador do Palmeiras, o Jorge Valdívia. E ele estava preso por qual motivo mesmo? Suposto caso de agressão sexual, acusação de estupro. O ex-jogador estava preso desde o dia 22 de outubro por causa dessa acusação. A gente está vendo aí na reportagem da nossa parceira, Itatiaia, onde a Justiça decretou que o Valdívia deve seguir em prisão domiciliar noturna, né? É, está proibido, portanto, de se aproximar da vítima e não pode sair do país. A mulher que fez a denúncia afirmou que o abuso aconteceu após eles se encontrarem em um restaurante no Chile. No depoimento, Elisa, a vítima explicou que ela acredita que foi drogada pelo jogador, exatamente. E aí, por conta disso, forçada também a manter relações sexuais. O ex-atleta negou as acusações e afirmou que foi uma relação consensual. Ela explicou que depois do momento ali do encontro, ela não se lembrava de nada. Muito triste, né? Tantos casos assim no mundo do esporte. Exato. E não tem muitos recentemente, porque só aconteceram recentemente. É que nós mulheres também despertamos para compreender o que é um excesso, o que é um crime, e também mais pessoas vão sendo aos poucos denunciadas para a gente criar essa cultura de dar voz aos crimes e não um acobertar o outro. Exato.